pessoal, estamos começando nosso programa ao vivo com Henri Cristo. E você que está nos assistindo pela primeira vez, avise seus amigos e familiares para que eles possam usufruir dos ricos ensinamentos aqui ministrados por Henri Cristo. Sejam bem-vindos todos os descontentes, livres pensadores, ateus, curiosos e os que estão insatisfeitos com a sociedade contemporânea. Questionem Henri Cristo, sanem suas dúvidas e vivam melhor na Terra, mesmo em face a um mundo tão conturbado e sem esperanças. Todos os sábados, às 11 horas da manhã, henricristo.tv, o canal da Liberdade Consciencial. Agora, Henri Cristo procederá com a dissertação e logo em seguida responderá às suas perguntas. Que a paz seja com todos. No intuito de evitar inoportunas e repetitivas perguntas, meu pai determinou que, após invocá-lo concedendo a bênção, proceda com a dissertação antes de responder qualquer nova indagação. Ó Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto qual Teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo veem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, porque Tua é toda glória para todo sempre, ó Pai. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes, conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que anunciei prenunciando o meu retorno. Eu sou o emissário do Pai. Reconheço vosso direito de pensar e dizer o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber quem sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente ao meu Pai, andar indumentado assim, os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a terra continuou gravitando em torno do sol. Sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continuo sendo o mesmo que crucificaram. Lembrai-vos que eu adverti. Orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. Mateus 24, versículo 5 e 24. E os lobos em pele de ovelha, Mateus 7, versículo 15, vieram em meu nome antigo, obsoleto Jesus. Enganaram, fizeram prodígios. Com o fruto da delitosa chantagem do dízimo e venda de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão. E justo para me distinguir deles, meu Pai me reenviou com um novo nome, Inri, Apocalipse 3, versículo 12. Inri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz, I-N-N-R-I, Inri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando eu agonizava na cruz, quando cuspiam no meu rosto, quando me humilhavam, quando se cumpriam as escrituras. Inri é o nome que custou o preço do sangue, guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Eu sou o libertador. Voltei a este mundo para libertar o meu povo do jugo dos falsos religiosos, dos grilhões da idolatria, da fantasia e da mentira. Amo a liberdade, por isso eu deixo livre dos seres que amo. Se voltam, é porque me reconheceram e são meus filhos, dignos de meu Pai, Senhor e Deus. Se não voltam, é porque jamais tiveram parte comigo. Se vedes em mim alguma coisa, ou ato aparentemente faltoso e injustificável, o erro não está em mim, e sim na maldosa ótica de vossa visão. Em mim não pode haver erro, porque sou puro, vim sem livre arbítrio a este mundo, só para executar a vontade do Ser Supremo e Perfeito que me enviou. E quando os vai julgar-me, estarei sendo julgados por ele. Benditos são os olhos que me veem, e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz.
Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, porque se eu vos falo, eu escuto o meu Pai que é em mim, que a paz seja com todos. Vamos à primeira pergunta, que é de Welder Aguilera, São Paulo. Oi, Henri, bom dia. Uma aluna minha aqui do IFSB, faculdade em que leciono, que é espírita, disse que assistiu um aborto e viu que o feto de uns 4 ou 5 meses se esquivando do instrumento que o médico usara para ferir seu pescoço. Por que isso acontece? Afinal, já havia ali no feto algum espírito? O espírito só se aposta do corpo, do nascituro, por ocasião em que ele aspira o primeiro hálito de ar vivificante. Agora, o episódio narrado ali concerne o estímulo do cérebro da gestante que produz esse efeito no feto, aparentando ele já estar com vida independente. Agora, eu não vou entrar em todos os detalhes agora, porque levaria muito tempo, então recomendo que leiam, está exposto na NET, uma circular que o meu pai mandou que pusesse, intitulado O Aborto. Está ou não está disponível no Instituto.org.br? Lá está tudo explicado detalhadamente. Porque, na verdade, os espíritos, os que se dizem espíritas, eles tentam, através dessa afirmação, através de exposição de filmes, etc., convencer as pessoas o contrário da lei natural. E a lei natural comprovada está que o espírito só é acoplado ao corpo do nascituro por ocasião que ele aspira o primeiro hóspede e ele fica lá dentro da bolsa de água onde vive o feto. Não pode ter espírito. Isso tem provas científicas inúmeras. Inclusive, é necessário que alguém leia assim essa circular para ver onde eu expus tudo. Já respondi essa pergunta muitas vezes e não custa responder de novo. Aqui vem outra pergunta. Marlin West, Austrália. Olá, minha família do Brasil. Quando uma alma reencarna, ela escolhe o país? A alma não tem pátria. A alma não tem nacionalidade. A alma é uma partícula sutil, um microcosmos, uma partícula sutil do macrocosmos. Então não tem fronteira, não tem idioma, não tem etnia. Ela não escolhe o país, e sim ela é atraída para reencarnar naquele corpo que está reservado, que está, digamos assim, programado pela Divina Providência. Mas esse pergunta anterior não tinha mais uma pergunta que eu quero saber. Quero sim ver. De espírito me interessa responder para os espíritas se acordarem. A outra pergunta, também para a Renata, é referente a uma situação que ela vem enfrentando. Ela sabe, segundo o pessoal do Centro Espírita lhe informou, que há um espírito a acompanhando em todo lugar que ela vai e disseram que ela deve se comunicar amigavelmente com ele, pedindo que se afaste. Tente entender o lado dela. Então fica a pergunta, por que esse espírito danoso está acompanhando a Renata? O que fazer para livrar-se dele? Esta afirmação que eles fazem, inclusive eu vou chamar a vossa atenção, meus filhos, para não cair nesta armadilha. É um meio que eles têm de aliciar pessoas. Você vai no centro espírita, convidado por um amigo, chega lá, o sem vergonha que está lá de plantão, diz assim, olha, você está acompanhado por um espírito, você tem que desenvolver sua mediunidade, você tem que se livrar deste encosto, desse eixo. Aí, quando você cai nesta armadilha, você vai lá, aí sim você vai se fazer acompanhado, aí sim você vai incorporar um espírito, quando eles vão dizer que vão desenvolver a vossa mediunidade, é ali que você vai se transformar em cavalgadura. Então, eles, essa é uma técnica que eles usam há décadas, há mais de 100 anos, para aliciar pessoas. A pessoa vai por curiosidade, no centro espírita, chega lá,
O indivíduo lá com um sorriso, até diz, olha, eu vi que tens acompanhado, estás acompanhado do espírito das trevas, você tem que desenvolver sua mediunidade, entende? Às vezes a pessoa tem um mal-estar, alguma coisa, e ela fala, e logo diz que é um espírito da comédia, porque ele quer te aliciar. Então, a única forma que tem de se livrar do espírito das trevas, a única, é invocando o Pai, orando ao Pai, no quarto, com a porta fechada, como eu ensinei, como está em Mateus 6, versículo 6. Lá o Pai vê o que se passa e te abençoa. Não tem nenhum poder na terra e nem no universo maior que o poder do Altíssimo. Então, tu invoca ele no teu quarto com a porta fechada e ele te protege. Não precisa de nenhum centro espírita. Inclusive, essa técnica asquerosa que ele usou, eu percorri o Brasil, toda a América Latina inteira, e eu vi que esse método, principalmente aqui no Brasil, os chamados kardecistas, usam isto para alienar os incautos. Tenham cuidado, vigie, orai e vigiai que ninguém vos engane, eu já falei dos milagres. Porque muitas vezes, aí outra coisa, sempre em nome de Jesus, usaram meu nome obsoleto, né? Dizem que Jesus que liberta, que Jesus isto, até se esqueceram já que Jesus é o nome obsoleto. Tem em todos a minha paz. Fabiana, Curitiba. Quando o cônjuge desencarna, podemos reencontrá-lo novamente em outra vida? As pessoas que se amam realmente jamais se separam. Então, quando duas pessoas se amam mesmo, elas não se separam nem com o passamento, nem quando desencarnam. Eles sempre estarão juntos. O que desencarnou fica esperando quando o outro vem para se juntar, está sempre junto, sempre. Por isso, inclusive, existe assim uma certa reserva de alguém casar com alguém que já é viúvo ou viúva. Porque se havia amor na união dos dois, vai acabar casando com alguém que está casado. Quem quiser entender, entenda o que eu estou falando. Cada um deve fazer seu próprio juízo. Valmir Klaumann, Aurora, Santa Catarina. Na natureza, a evolução sempre se deu no sofrimento, superação e sobrevivência. A humanidade, não acolhendo o Senhor e suas leis, se faz necessário a hecatombe nuclear para evoluir. Assim, as leis do Senhor são para evoluirmos sem sofrimentos? Que discurso longo desse Valmir. Daqui a pouco está fazendo a afirmação. Bem, claro que todos os que não se coadunarem com a lei, todos que não se adaptarem a lei divina, para isso estou aqui para expor, explicar, acabarão contraindo débito karmático, acabarão sofrendo mais do que aqueles que buscam compreender a sutil lei do Senhor. Donald, Boa Vista. Haverá novos livros na Bíblia no futuro relatando a presença do Henrique na Terra? Se sim, quem vai escrever? Quando a hecatombe nuclear concluir a função que está prevista, os sobreviventes, obviamente, preservarão, aproveitarão todas as literaturas que deixei aqui na Terra, que estou deixando. Não precisa ninguém mais escrever nada, podem escrever. Mas já está escrito o livro Despertador, primeira, segunda e terceira parte. Tem outros livros que contam minha história, minha doutrina. Tem o livro do tempo que conta minha história jurídica, que todo mundo vai compreender que é uma coisa singular. Tem os livros, tem o livro da terceira parte que é rico em instruções que recebi da parte do meu pai. Uma verdadeira nova Torá. Hélio, Curitiba. Pela lei da ação e reação, se reagirmos a uma injustiça, não estaremos contra esta lei? Dentro da própria lei, reação, ação e reação, a reação contra uma injustiça, a reação inspirada contra a injustiça, é a própria justiça. Porque se você reage a uma injustiça inspirada, então você está se tornando um agente da justiça. Note bem, quando eu falo reagir inspirado, é quando tu sentires que o Senhor Deus, meu Pai, te mostrou
qual é a porta de saída numa emergência, numa situação, e depois que tu conseguiste sobrepujar os obstáculos, onde estiveres poderás perceber em regozijo que o Senhor, meu Pai, faz justiça na terra. Meu Pai, que é vosso Pai, meu Deus, que é vosso Deus, único Senhor do Universo. Remígio, São Paulo. Rabi, é possível nos ensinar a transmutar a energia via coluna vertebral ou somente aos discípulos é permitido esse conhecimento? Qualquer pessoa que quiser pode, invocando o Senhor, mas tem que querer conseguir paulatinamente a vitória sobre a carne. Por isso que eu ensinei as orações, o novo Pai Nosso. Qualquer pessoa, só que tem que confiar no Senhor e tem que entregar-se na hora da oração. Como eu ensinei a 2000 anos, repito de novo, oração no quarto com a porta fechada. Mateus 6, versículo 6. Justamente porque você vai ter então uma intimidade, vai estabelecer uma simbiose com o Altíssimo. Então, o teu corpo, naquele instante, conectado com Ele, Ele ministrará em teu corpo a energia, a paz, Ele propiciará a transmutação no teu corpo e poderás sentir, sim, não é todos os dias, até tu conseguir te situar bem com Ele, a energia do sexo subindo via coluna vertebral e transformando o teu cérebro numa sede do paraíso. Tenho todos a minha paz. Michel, São Paulo. Henrique, de onde vêm os espíritos das trevas para que eles servem? São todos uma coisa só? Bem, eles vêm das trevas, né, como bem disseste. Então, eles são muitos e diferentes. Cada espírito das trevas busca um corpo de acordo com a lei da atração que se adapte a ele. Por exemplo, um espírito das trevas que ele vai tentar possuir o corpo que está sendo conduzido, cujo titular é um espírito forte, ele não consegue penetrar. Se o espírito estiver bem coordenado com o Senhor, o espírito titular daquele corpo, bem alerta, o espírito das trevas chega. É igual um pássaro que vem bater na vidraça dessa minha capela aqui, que ele não pode entrar. Então, assim, o espírito das trevas só consegue vencer, se apossar de um corpo, ou quando o titular está desatento, ou quando o titular foi num lugar que não devia, como acabei de dizer, um centro espírita, ele vai lá e se apossa, lá ele fica vulnerável. E a maior prova dessa colisão que pode acontecer entre o espírito das trevas e o titular é a epilepsia. Como podes ver, quando o espírito das trevas enfrenta um outro do mesmo nível, ocorre essa colisão, o corpo do titular cai quando é do mesmo nível. Então, por isso é raro acontecer que o espírito das trevas tenha o mesmo nível, o mesmo poder, cor, a mesma potencialidade do espírito titular. Mas quando isso acontece, aí ocorre a colisão e o titular cai e acontece aquele fenômeno tão desagradável, todo mundo já teve testemunhado, que aí o titular fica espumando, até que ele ocorre a desistência do invasor, ou por causa do tempo, chegou a hora dele seguir para outro lugar. Mas essa é uma das características que eu testemunhei em minha vida toda, de como ocorre uma colisão quando o espírito das trevas vai encontrar um corpo, um titular que tem o mesmo nível, a mesma potencialidade. É igual dois lutadores de boxe que tem o mesmo nível, ou dois espadachins que sabem manusear a espada igualmente. Há uma queda. A princípio não é fácil de entender isso, mas se prestarem bem atenção no que ensino, no que falo da parte do meu Pai, com o tempo compreendereis. Procurai meditar um pouco, analisar as vezes que testemunhasses uma pessoa normal, uma pessoa bem educada, às vezes até curta, uma pessoa normal. Não demora, ela cai. É no plano invisível, ninguém vê.
que veio das trevas do Espírito ali para tentar se apossar do corpo dele. Isso um dia me perguntarão de novo, eu voltarei a esse assunto. Edileide, São Paulo. Queria saber a opinião de Igor sobre cartas psicografadas. Carta psicografada? Bem, isso é um outro método também usado pelos espíritos das trevas que ocupam o corpo de uma pessoa, olha bem, para explorar a hora da dor, o sofrimento alheio. Então, o espírito das trevas ocupa o corpo do indivíduo que faz ele se chamar de médium, daí ele fica lá psicografando, contrariando a lei natural. Então, qualquer espírito que vier ali, para, digamos assim, você chega lá chorando que teu filho morreu, que tu não sabes como é que ele está, quer saber se ele está bem ou mal, ele foi assassinado, ele foi acidentado, não teve ocasião de se despedir de ti. Daí o malandro que está lá com a canetinha lá começa a escrever a mensagem do teu filho, dizendo: ah, eu estou muito bem, mamãe, eu estou bem, etc. Às vezes eu tenho um espírito brincalhão. Daí a mamãe fica toda emocionada, porque antes de falar com o médium, ela fala alguma coisa que dá uma pista, inclusive, para o espírito falar sobre a vida do indivíduo. E daí pronto. Aí ele fica, aquela pessoa já fica escrava dele, do médium. Médium, entre aspas. Ela fica escrava dele, já volta e meia vai voltar ali de novo, porque quer saber mais notícia do filho, e fica aquela escravidão. Enquanto que, na verdade, pela lei divina, é pecado, é proibido invocar os que se foram. É necessário deixar que o espírito siga seu curso. Todos esses centros espíritas estão cheios de espíritos, aí a invocação faz o espírito ficar ali, e às vezes pula para outro corpo. Então está sempre esperando um corpo para se apossar. Então, se uma pessoa tem, perde um filho, um parente, inclusive o castigo inerente é o pecado, porque justamente porque a pessoa não confia em Deus, não confia que Deus é perfeito, que ninguém morre antes, nem durante, nem depois, cada um tem sua hora. Então ela vai procurar isso, e o castigo da vulnerabilidade, ela se torna vulnerável por ela não ter confiado no Senhor. Não ter confiado que Deus, que aquele filho que morreu, aquele filho que já não faz parte do ambiente social, está de volta sob os auspícios da autoridade de Deus. Então ela vai procurar um ser humano. E não, o que mais tem é charlatães aí na Terra querendo se apossar das mentes, das consciências. Hein? É claro que às vezes coincide, às vezes, que o espírito que vem falar ali, às vezes é algum espírito que conhecia a mulher, uma coisa assim. Hein? E daí ele diz alguma coisinha ali que coincide, que dá. E daí pronto. Entende? Já fica aquela alienação. Quero recomendar a todos que me ouvem, que queiram procurar essas coisas, que antes, no quarto, com a porta fechada, invoca o Altíssimo. Invoca o Pai, para ver que o Pai vai vos inspirar. Ele vos inspirará a encontrar a paz, a harmonia no vosso próprio ambiente. E não procure jamais um espírito que partiu, seja como for que ele partiu. O máximo que pode fazer é uma única vez pedir ao Pai, não ficar invocando o cara por causa do que partiu, uma única vez pedir ao Pai que ele, bondoso, misericordioso, acolha o teu parente na sua santa paz. Pronto. Luciano, Rio de Janeiro. Henri, cristais têm poder? Tem muita gente que usa para cura de enfermidades. É o cristal ou a mente que cura? É a mente. O indivíduo acredita que o cristal vai curar. Isso tem outras terapias, N terapias desse gênero, que as pessoas precisam um objeto, uma coisa em que focar para ter fé que vai ser recuperado. Mas todo o segredo está na mente,
todas as enfermidades físicas, todas, sem exceção, têm sempre início na enfermidade da alma. Então a alma está enferma e o titular não consegue se contatar, se estabelecer uma simbiose com o pai, então ele busca recurso nessas coisas todas e acaba sempre encontrando algum lugar onde ele acaba. E se ele tem fé, se ele crê, se ele consegue se sentir bem, não é contra. Porque às vezes quem não consegue andar normalmente precisa de muleta. Então se ele não consegue, ele mesmo, por si só, invocar o pai e estabelecer a simbiose com ele, ele precisa de uma ajuda, de uma muleta, de um, né? Então, no caso, o cristal, ou a pedra. Olha, tem uma religião aqui no Brasil, que ela veio importada do Japão, que eles precisam, para invocar Deus, apontar um ponto numa parede, parece uma pedra, né? Uma pedra que tem. É tipo uma redoma assim. Uma redoma assim, e está lá aquele ponto onde vão lá fazer reverência, onde vão invocar, outros precisam chorar no muro, né, o muro das lamentações. Cada um vai buscar onde, já que não consegue descobrir o poderoso Senhor dentro de si. Porque Deus, reitero uma vez mais, meu Pai, Senhor Deus, que também é vosso Pai, querido ou não, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente e onipotente. Onipresente vivifica cada célula do vosso corpo e cada partícula do vosso sangue. Mas se não tendes consciência da onipresença dele, buscai numa pedra marcada na parede, num objeto, num pedaço de metal, num cristal, é a vossa fragilidade, é a vossa vulnerabilidade. Buscar numa muleta, uma muleta para andar, é o vosso karma, a vossa falta de compreensão, de esforço para entender o poderoso infinito, o eterno. E a hora que descobrirdes o Senhor, o Altíssimo, tudo será mais simples, porque o Senhor é simples, as leis de Deus são simples. A simplicidade é o último estágio da sabedoria. Buscai o Senhor e nele encontrareis todo o resto. Eu disse há 2000 anos, buscai o reino de Deus e sua justiça, e todas as outras coisas serão acrescentadas. Então, quem precisa procurar na igreja, eu já falei há 2000 anos, tu, quando orares, entra no teu quarto, fechar a porta, ora o teu pai, em segredo ele vê o que se passa e ele abençoa. Mateus 6, então, que tu precisas procurar na igreja, num pastor, num padre, isso é o teu karma, é o teu castigo, é a tua miséria, a tua desgraça. Tem que procurar num pecador, num alienador, num manipulador, uma ajuda divina. Sempre tu podes. É o castigo, é o desprezo de Deus, né? Sempre tu não tens consciência, não tomas consciência da presença dele em ti. Ah, eu sou um pecador. Eu sou um pecador, jamais Deus iria me ouvir. Não, filho. Deus é onipresente. O pecador precisa mais dele, até para compreender e viver melhor, do que o santo que nem existe. O maior pecador de todos os pecadores é aquele que acha que é santo. Esse é o maior pecador. Então todos estão aqui na terra para cumprir uma missão, para evoluir. Então se você invoca, se tu invocas o Senhor, não precisa de mais nada. No quarto, a porta fechada, como ensinei a Deus, Mateus 6, versículo 7. Sempre que puderes, dá uma olhadinha lá na Bíblia, que aí vê como é que eu expliquei para não ir rezar em público. Eu oro em público, invoco o Pai em público, peço a Ele uma bênção para todos vós, por causa da minha condição. Mas tu, na tua, tu que me ouves, na tua intimidade, invoca o Senhor. E vês que o Senhor poderoso se fará presente, fará tu sentir nas tuas células do teu corpo a presença poderosa que te dará uma solução para qualquer problema, desespero, dor, angústia,
Invoca ele e tu vais ver a resposta. Se na primeira invocação não deu certo, se não sentiu na primeira vez a resposta, invoque mais uma, lá pela terceira ideia tu vai sentir que a resposta veio. Porque quando não recebes a resposta, porque tu não conseguisse alcançar o infinito, tu não conseguisse atingir, transcender, mas depois que tu consegues, tu sentes o alívio da presença, porque ele é presente, onipresente, mas só que a manifestação dele ocorre. É a mesma coisa, eu vou ainda acrescentar isto, que é a mesma coisa, diz assim, mas como é que Deus sabe que eu estou aqui, se ele é onipresente? Então eu preciso invocá-lo. Então vou explicar por que tem que invocá-lo, se quiser o resultado. Porque ele está vendo tudo e todos, porque ele é onipresente. Mas, assim como se tu fosse daqui para a Europa, por exemplo, e fosse lá visitar um parente, né? Ou alguns amigos, ou seja lá quem fosse, né? Quando tu chegavas lá, Deus via que tu estavas lá. Deus vê tudo. E via tu sair daqui. Mas para tu pedir a proteção, para tu ter a proteção dele, e lá tu te misturasse, digamos, com milhares de outras pessoas, de outras nacionalidades, outros povos. Então, para tu pedir a proteção dele, tu invoca ele, é como tu pegasse o telefone, né? E ligasse para ele, pai, estou aqui, ó. Né? Me terá uma bênção sobre mim. Ou seja, ele sabe que tu não está mais no Brasil, tu foi para a Europa, mas só que para tu ter o contato com ele, a resposta dele, tu tens que invocá-lo, como eu ensinei do Milanas, Mateus 6, versículo 6. Aí sentirás no teu corpo a reação e não te sentirás mais um estrangeiro. Estarás lá na Europa, na África, em qualquer país do mundo, tu estarás sentindo-te conectado com teu Pai, com teu Criador. Estarás em paz e em harmonia com Ele. E te sentirás seguro com Ele. Tenho todos a minha paz, meus filhos. Pessoal, vamos para um breve intervalo e já voltamos. Voltamos, pessoal. E a próxima pergunta é de Michel, São Paulo. Senhor, se a pessoa que desencarna esquece da vida que levou, como ela pode esperar a pessoa amada do outro lado? Aí é que sabe, no plano espiritual, no plano místico, a identidade, o formato, a etnia, todas essas coisas não têm significado. No plano místico só tem significado as energias. O reino de Deus é o reino magnético de energia, sutilezas e luz. E cada pessoa que toma consciência da lei de Deus se torna uma sucursal do reino de Deus. Então, quando ela está desencarnou, ela conecta-se com aquela pessoa que ela amou de novo por causa da lei da atração. Porque a lei da atração leva aquela pessoa que se ama a se encontrar com o que ama. É uma coisa sutil, não dá para explicar, não dá para traduzir. Quer dizer, eu não posso dizer, olha, porque ele reconheceu uma cicatriz, um estigma, não. No plano espiritual, eu vou tentar explicar melhor, assim, tipo, ele, como é o nome dele? Michel. Michel, que me pergunta, sim, Michel, você vê uma coisa, você às vezes está em São Paulo, você encontra uma pessoa que você nunca viu, que nunca cruzou teu caminho, nem conhecia o nome, enfim, tu nunca tinha visto ela. E sente uma vontade irresistível de falar com essa pessoa. E sentes bem na companhia dela. E queres falar mais. E gostaria de nem te separar dela. E tu não sabia quem ela era, não terias o nome dela, a raça dela, a origem biológica. É a lei da atração, sentir atração por uma pessoa que já teve alguma coisa a ver contigo. Aí, com isso, tu reencontra a pessoa que tu amas no plano inconsciente, porque até é bom que não te lembres da tua vida anterior, porque também tens teus pecados, tuas dívidas karmáticas, tu te lembras de tudo, talvez não tenhas nem ânimo de viver. É, porque ninguém é santo. Né? Então, que a lei da atração é uma lei eterna. E que tu vais encontrar pessoas assim que tu gostas desta forma. E tu tens que sempre confiar no Senhor da vida, que Ele é o que faz essas energias se juntarem, que Ele é o Criador Supremo.
teu pai, meu pai, teu pai, entende? Então, tu junta essas energias quando tu menos espera. Tu pode estar em outro país, eu que percorri a América Latina toda, uma boa parte da Europa, encontrei pessoas que eu nunca imaginava. E estava ali. Eu me lembro agora de um episódio, já que estamos falando isso concreto. Quando eu estava em Caracas, em 1980, capital da Venezuela, eu estava andando no prédio da imigração todo, de um departamento para outro, que eu precisava renovar meu passaporte, que eu tive um visto, que me deram só de 3 dias, eu disse, ah, mas escrito não precisa de passaporte? Precisa sim, eu uso passaporte, tenho que me adaptar às leis terrenais. E daí não queriam, e eu ia de um departamento para outro, e nada. Então fui no último departamento, era a última tentativa, senão eu tinha que ir embora logo da Venezuela. E ainda assim, depois de tudo, acabei não ficando em Caracas, por motivos espirituais e políticos, fui expulso de lá. Mas nesse dia, no departamento da imigração, eu encontrei no último estágio uma pessoa, uma sala grande, onde tinha várias pessoas esperando para falar com o diretor, e eu me postei assim. A secretária-chefe estava ali, eu postei aqui assim perto dela, olhando, ela estava lá mexendo nos papéis dela. Quando ela me viu, estou tremendo. Ela levou um susto, ela disse assim, é um reencontro, ela disse. Tá? E como prova de que ela sentiu que era um reencontro, essa moça, ela pegou meu passaporte e foi lá falar com o diretor. E como a legislação não permitia, por razões dele, que eu não quero saber nem qual, que eu renovasse meu passaporte. Porque o cônsul lá em Cúcuta, na fronteira com a Venezuela, tinha resolvido me dar só 3 dias. Pronto. Doutora, 3 dias. E daí, porque tinha aquele negócio naquele tempo, porque achavam que os latino-americanos iam para lá em busca de emprego, e me confundiram com tudo isso. Ou que queria viver lá porque tinha bastante gasolina, eu não bebo gasolina, né? Não é verdade? Então daí, ela foi lá falar com o chefe dela, o diretor, e ela trouxe o passaporte de volta e disse assim, olha, ele não pode cambiar o visto, pero ele ha escrito. Sale para el Panamá el día 20, ou seja, me deu mais 20 dias, entende? Eu não podia mudar, segundo ela me disse, o visto que o cônsul havia me dado lá em Cúcuta, na fronteira, mas ele podia dizer que eu ia sair para o Panamá. É o jeitinho que eles encontraram aquele controle. Depois eu acabei, por causa de uma declaração contundente que fiz lá, sendo expulso, fui desarmar no Rio de Janeiro, depois, né? Mas no momento, por exemplo, daquela mulher, cujo rosto eu jamais esqueci, como ela estava assim, feliz, em regozijo, por ter me reencontrado. Entende? Então assim, eu não estava procurando por ela, não sabia. Tenho plena convicção que passei por todo esse processo para eu ter esse encontro com uma alma que já me conhecia. Olha, foi no prédio todo, né? Mas ela era uma pessoa educadíssima. Depois, enquanto eu estava ainda telefonando para o hotel onde eu estava e tudo, então eu vim para ver que as almas, os espíritos que afins, acabam se encontrando pela lei, pela natural lei da atração. Danilo Everton, para ti. Bom dia, Henrique. Por que Deus permite que os animais sejam submetidos a sofrimentos que não deram causa, já que eles não pecam e não possuem carne? E, na verdade, nada acontece na Terra sem o consentimento de Deus. Então, os animais não têm carne, não pecam, mas os homens têm. E os homens pecam. E os homens, muitos homens, se comprazem, seres humanos, em não tratar os animais. Então, o animal não está pagando dívida, presta bem atenção, e nem está contraindo karma. Ele está, isso sim, servindo de instrumento de purgação para o torturador dele, para aquele que maltrata ele. Então, esse é um instrumento divino. Ele se torna um instrumento divino que vai fazer com que aquele indivíduo que fez o mal vai ter que aceitar as contas. Isso faz parte da lei da natureza, a lei de Deus. Então, se uma pessoa tem
essa vontade de maltratar animal. O animal está ali, depois ele desencarna, e quem vai acertar as contas é o torturador. Eu paro muito para pensar, às vezes, sobre isso também, meus filhos, porque eu vejo os experimentos em laboratório, eu sei como é complicado isso. Aí eu tenho assim comigo que, se Deus permite que se sacrifique animais no laboratório, e que é horrível, eu vi algumas coisas assim que não me fez bem olhar e ver, né? Me veio pela net. Mas daí, como eu confio no Senhor e sei que nada acontece na terra sem o consentimento de Deus, se Ele permite e pode até inspirar um cientista a usar um animal para obter algum benefício para a humanidade, de repente esse mesmo Deus, que meu pai, que é vosso pai, tem o poder para fazer o animal não sentir nada. Entende? Para Deus tudo é possível. Então, no caso, a única coisa que me conforta é considerar que o Senhor pode fazer que aquele animal que está sendo, no caso de laboratório, que o cientista está fazendo um trabalho, né, digamos que é, aí é uma coisa que eu não posso adentrar nesse campo. Aí eu posso falar, posso responder, só que eu não posso dizer com segurança que isso é correto. Os experimentos, eu só vejo o resultado. Muitas vezes, através de experimentos com os animais, em laboratório, que produz lá na frente algum antídoto, alguma vacina, alguma coisa que a humanidade acaba se beneficiando. Então, me conforto, consciente que nada acontece na Terra sem o consentimento de Deus, que o cientista tem que estar inspirado por Deus. Me conforto em considerar que Deus pode, sim, anular o sofrimento animal, quando ele está sendo destinado para esse experimento. É a única explicação que eu encontro para me confortar, para não me fazer tanto mal ver esses experimentos científicos que eu já vi através da mente. Edson Cleire, via Facebook. Fui expulso da seita Testemunha de Jeová, alegando que não seguia os princípios da organização. Estes testemunhas de Jeová dizem que Deus não me reconhece mais como filho por estar fora da organização. Inri, me diga, isso é verdade? Escuta, não dá para dizer o nome, eu sempre quero o nome da cidade de que o indivíduo fala, não está escrito aí o nome da cidade. Ele falou que acha que é de São Paulo. Mas eles devem sempre recomendar, que sempre digam para que eu responda. Eu vou responder. Mas quero chamar a atenção de todos que me fazem pergunta, que é fundamental dizer o nome da cidade. Para mim, é fundamental por motivos cósmicos, né? Cornélio Procópio. Ah, pronto, está vendo? Cornélio Procópio, Paraná. É importante. Eu já localizei lá em Cornélio Procópio, perto de Ponta Grossa, localizei lá, certo? Geograficamente. Então é o seguinte, meu filho, tu deves pôr as mãos aos céus e agradecer todos os dias a Deus por ter sido expulso dessa organização criminosa que aliena as pessoas, que faz as pessoas perderem a noção até do tempo. Essas pessoas que violam inclusive as leis terrestres, proíbem a transfusão de sangue. Deve agradecer todos os dias ao Pai por ter tido essa graça de ser expulso. Porque quando tu foi expulso, Deus não pode mais te perseguir, querer te alienar, que se combatendo de porta em porta, de dois em dois, querendo pegar, prender, aprisionar, abduzir a consciência dos seres humanos. E os incautos acabam caindo. Uma técnica usada por eles, pelos mormons, de fazer depois ir nas casas, e vai ler, e tem que ler e tal, e vem na igreja e acaba, quando vê, já está alienado. Eles pegam nas famílias. É horrível saber que existe isso. Mas faz parte. Faz parte, tem muita gente que gosta de ser alienado, que gosta. Tem gente que eu consigo vislumbrar até dando uma lustradinha no cabresto, né? É, eu tenho prazer em usar a cabeça e diz com orgulho. Eu tenho meu pastor, eu obedeço fulano, cigrano. Eu recomendo obedecer ao Senhor. As leis que regem a vida da sociedade, e principalmente a lei divina e o Senhor. Lembrando sempre do Senhor, só Ele é digno de adoração e veneração. Só Ele. Não adore animal, não adore nenhum ser
vivente da terra, somente o Senhor é digno de adoração e veneração. Lembrai-vos sempre, quando alguém aparece dizendo que é isso, que é aquilo, lembrai-vos do Senhor. Eu vejo, esse tempo me apareceu pela net aí uma mensagem que estão circulando por aí sobre o finado mundo. Que ele dizia que era eu, né? Ele tem todo um corpo de seguidores que acreditaram nele. Ele passou uns 40, 50 anos aí enganando, fez um casamento por atacado, agora a mãe terra está recebendo de volta. E daí os seguidores dele, que querem manter o negócio funcionando, segundo me chegou esses dias umas mensagens aí, querem continuar fazendo a coisa funcionar. Quem quiser obedecer, obedeça. Quem quiser seguir, siga. Eu sou o libertador. Eu disse há 2000 anos, e o que eu disse vale para sempre. Conhecereis a verdade, e a verdade vos tornará livres. Estou aqui para ser questionado, pode me questionar. Eu respondo qualquer pergunta sem dogma, sem sofismo, sem subterfúgio. Então, estou dentro desse princípio que o Senhor me estabeleceu. Eu posso sim ajudar a libertar as consciências daqueles que anseiam por liberdade. Agora, os que gostam de ser alienado, de ser preso, de ser escravo, nada posso fazer com eles. Deixa eu seguir, é o karma deles. Eu estou aqui pelos que amam a liberdade. Por esses eu estou aqui, a minha missão pelos descontentes, minha missão é ajudar o ser humano, tá? Gratuitamente, a começar uma nova vida. Essa é a minha missão. George, São Paulo. O que Henri Cristo acha da teoria maia que o mundo vai acabar no dia 21/12/2012? Eu tenho uma entrevista esses dias para a revista Veja, muito interessante sobre isso, né? Inclusive, espero que quando ela publique, todos compreendam minha opinião. Mas no momento só quero dizer que em 21 de dezembro, o mundo vai se acabar sim para todos que morreram naquele dia. Aqueles que morreram naquele dia, o mundo se acabou. E os que morreram ontem também o mundo se acabou. Agora, nós temos que continuar navegando, temos que continuar nossa luta, né? Eu tenho que continuar ministrando os ensinamentos do meu pai e os que me ouvem aprendendo. Agora, o mundo vai se acabar sim, dia 21 de dezembro, para os que morrerem naquele dia, conforme eu falei para a revista, como eu falei para outros órgãos de comunicação que me perguntaram. Senhor, só para informar que o Edson Cleire é do Rio de Janeiro, tá? Aquele do Rio, não é o Edson. Ela confundiu os nomes. Tá vendo como é importante dar o nome? É que ele tinha enviado um e-mail ontem, daí fui ver, mas eu não tenho. Aproveitar aqui ao vivo, dizer no ar para todos que me ouvem, não importa quem, que é importante, fundamental, para que eu responda contendo qualquer pergunta que a pessoa diga de onde está falando. Ela pode se esconder através do seu dono, não é obrigado a revelar a identidade. Mas é fundamental que ela revele de onde ela está falando. Certo? Porque motivo espiritual, motivo cósmico. Eu não vou entrar em detalhes, só quero dizer que para obter uma resposta satisfatória, comece já a pergunta assim. Eu fulano e tal, eu Pedro, não sei das quantas, aqui do Rio de Janeiro, aqui de Salvador, Feira de Santana, não importa de onde. E queria perguntar isso, isso e pronto. Aí a apresentadora, a Lara, já diz, olha aqui, o Joaquim perguntou de boa, e assim por diante. Né? É fundamental, nos 43 anos que eu levo de vida pública, eu sempre precisei saber de onde vinham as perguntas. Por motivos espirituais, é muito complicado explicar, tá? Vai, continua. Remígio, São Paulo. Rabi, alguns esotéricos dizem que a epilepsia ocorre porque a pessoa em vidas passadas serviu de médium. Isto é correto? Pode, tem sentido sim, porque daí os espíritos vêm perseguir ela e querem de novo ocupar a cavalgadura. E daí quando encontram um espírito do mesmo tamanho daquele que está de titular, a colisão é inevitável. Tem muito sentido sim. Aí já é o castigo
do pecado em vigor, porque a pessoa que invoca o que já se foi, ela está à mercê de qualquer tempestade. Eu conheço muitos, muitos médicos. Na minha longa trajetória, conheci muita gente, e que usam, inclusive a maior prova que eu lhes dou de que eles são charlatães, é o médium mais conhecido do Brasil, que ele, para poder ficar bem, inclusive ele mentiu publicamente, ele tem que usar o sermão da montanha, que eu dei numa montanha, 2000 anos, para poder fingir que ele é meu médium, que ele incorpora Cristo. E ele tenta interpretar sermão da montanha, né? E ele, como todo mentiroso, acaba confessando que é mentiroso, como Paulo confessou em Romanos 3, versículo 7, ele confessou publicamente, quem quiser pode ver no YouTube, onde ele confessa que ele mentiu na Guatemala. Mentiu para se escapar da polícia, imagina, a polícia veio checar a documentação dele, para se escapar ele mentiu, então ele está à prova que ele é mentiroso. E também nesse mesmo sermão, quando ele fala do sermão, que ele fala que mentiu, dá para ver que ele distorce todo o sermão que eu dei na Montanha dos Milagres. Ele dá uma explicação dele, tudo. Quem quiser pode até checar. O nome dele é Divaldo Pereira Franco. E eu já convoquei para um encontro, é claro que nunca vai aceitar. É assim, eu gostaria de ter um encontrinho até com ele, até para perguntar por que ele precisa do sermão que eu dei na Montanha para aumentar o engodo. Mas daí ele confessou lá, veja bem uma coisa, como uma pessoa, o peixe mora pela boca. Eu estava até mostrando para um discípulo desse tempo, um vídeo dele, daí o discípulo ficou até horrorizado, eu não quero mais ouvir. Falou que é mentiroso. Ele confessa na cara de pau, sim, que a polícia abordou ele lá no aeroporto da Guatemala, era de madrugada, e ele não quis dar muita satisfação, então ele mentiu, disse que ele era cego. Cego, né? Imagina, ele disse que o policial ele era cego. Daí o policial logo se postou para ajudá-lo. Aí ele, depois ele queria, quando ele estava na sala esperando a hora de embarcar, ele queria que o policial deixasse ele em paz. Aí disseram assim, mas o ceguinho, tem que alguém acompanhar o ceguinho lá. Entendeu? Chega a ser hilário a afirmação dele. E daí ele segue o quê? O exemplo de Paulo, que foi o primeiro falso profeta, que confessou também que mentiu em Romanos 3, versículo 7. Todos os mentirosos gostam de Paulo, seguem Paulo. E todos os que se dizem pastor, quando eles são flagrados na fraude, quando a gente pega eles em algum versículo bíblico que mostra que estão mentindo, eles se agarram em Paulo. É logo, mas Paulo isso, Paulo aquilo, entende? E daí onde que a gente mostra que é um charlatão. Quem quiser pode ver lá, Romanos 3, versículo 7, onde Paulo confessa que é mentiroso. Para glorificar Deus, ele diz que mentira. Então, que Deus é esse que eu preciso que minta para ser glorificado? Mentira um pouco. Tá? Agora, esse Divaldo, pode ver, ele é conferencista, vem em milhares de alfarrábios, né? Em Belém do Pará, eu já vi quais as intenções dele quando eu estive lá em Belém do Pará, já publiquei na net uma matéria falando dele, sobre a sem-vergonhice dele, mas enfim, tudo bem. Estamos aí. Didier, Portugal. Antigos carrascos que eram responsáveis por execuções ficavam com karma? O pecado recaía sobre ele ou para o mandante? Claro que o pecado fica dividido. O carrasco, ele fica com a parte do karma, porque ele é o último a ser visto pela vítima. Agora o mandante fica com a outra parte. O carrasco fica com a parte menor, por incrível que pareça, porque ele obedece ordem. Ele é como se diz na linguagem bem vulgar aqui no Brasil, um pau-mandado. Agora, o mandante leva a parte maior do débito, entende? Mas o carrasco tem sim sua culpa, porque ele aceitou ser carrasco. Por ignorância ou não, é a mesma coisa como tem um profissional que fica lá o dia inteiro com o cutelo devorando boi, entende? Eu sei de um caso que o homem disse que nunca mais queria entrar nisso, ficou um ano ou dois, e precisou fugir do matador, porque sentiu uma pressão muito grande. Então o carrasco fica assim, com as energias emanadas pela vítima. Rodolfino Júnior, Cuiabá.
O senhor usa a Bíblia Sagrada como via de regra ou você faz suas próprias regras? Esse rumo do fim, João Cueva, tá vendo? Pois é, meu filho, é um nome diferente. Eu sei que a Bíblia, mas preste muita atenção para entender tudo o que eu vou falar. A Bíblia é um livro de letras mortas, repleta de fábulas, lendas, parábolas, etc. E, inclusive, metáforas. Então, mas ela carrega em seu bojo a lei de Deus. Justamente ela é repleta de fábulas, lendas, etc., que é para só com a anuência do Altíssimo alguém possa compreendê-la, buscando-a a interpretação cabalística. Então, pode compreender e usar daí assim como parte das regras para a vida contemporânea. Mas ela não serve de regra para a eternidade, para sempre, porque os tempos modernos. Pronto, acabou. Os tempos modernos implicam em adaptação e adequação às novas circunstâncias contemporâneas. Quer dizer, então a Bíblia está preparada para qualquer tema. A lei de Deus, esta sim é eterna. Mas a Bíblia não é totalmente a única portadora da lei de Deus. Então, levo a Bíblia sim como instrumento, como uma escritura sagrada, mas eu obedeço o Senhor quando Ele me estabelece, quando Ele interpreta, quando Ele me coloca novas regras. Exemplo, há 2000 anos eu disse assim, me perguntaram quando é que virá o reino de Deus? Eu disse, o reino de Deus não vem com aparência exterior, porque o reino de Deus está no meio de vós. Então quem lê isso aí não vai entender. Mas eu disse que o reino de Deus está no meio de vós, porque eu estava no meio deles, e o reino de Deus começa em meu corpo, onde ele reina absoluto, e onde vai se estendendo para o corpo daqueles que me ouvem e acatam, assimilam os ensinamentos que ministro da parte do meu Pai. Então, aí, aqueles que me levam em conta, que me observam, que me escutam, que aprendem a oração que eu ensinei, se coaduna com a lei de Deus e estão sempre se atualizando nas regras que regem o reino de Deus. Aqui é a sede do reino de Deus, aqui na Nova Jerusalém, Brasília, do Apocalipse 21. E o meu pai mandou implantar aqui o reino de Deus, que está formalizado, mas o rei é ele. Eu sou apenas o regente do reino de Deus, o que representa as regras dele aqui no reino de Deus. Espero que tenha sido compreendido. Se tiver alguma dúvida, faça novas perguntas. Donald, Boa Vista. As crianças pecam? Pecado é tudo aquilo que fizeres que faz mal para ti ou a outrem. Tudo que fizeres que faz mal para ti ou a outrem é pecado. Tudo que fizeres que não faz mal a ti e nem aos outros não é pecado. Então, uma criança, por ignorância, por falta de educação, pode pecar sim. Até mata, entende? Porque não teve educação, não teve instrução, então podem fazer mal, sim, podem, e eu sei que fazem. Então, a educação tinha que vir de berço, como dizem, a linguagem tem um provérbio antigo, que diz que ele é pequenino, que se torce o pepino, mas isso aí hoje em dia não está mais em vigor, as crianças estão sendo esquecidas. O mundo moderno, os genitores têm que estar lá, trabalhando, lutando e tal, a criança fica lá na Pauléu, fazendo uma creche, onde for, e ela não tem aquela relação que outrora tinha com o papai e mamãe, com genitor e genitora. Então a formação de hoje, do jovem de hoje, está ficando muito aquém daquilo que seria o ideal para uma sociedade saudável. Por isso que esse mundo caótico está condenado, por isso que vai acabar, porque os valores estão totalmente invertidos. Então, temos que confiar no Senhor, pedir nele, esperar nele a inspiração para navegar mesmo nesse mar de leis obsoletas, leis vencidas e também dessa desordem. E só com o Senhor que podemos nos adaptar, inspirar para seguir adiante. Penso, Senhor. Vou pedir agora ao Pai. E vou lembrar antes que na lei de meu Pai, Senhor e Deus, que é em mim, continuo sempre amando todas as criaturas que se movem sobre a terra.
obviamente, coordenado, coerente com a eterna e divina lei da igualdade, que consiste unicamente em distribuir-se desigualmente a desiguais na medida em que se desiguala. E todos que precisam, querem, participem da bênção. Eu vou invocar o Pai agora e depois ainda lerei algumas palavras. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto do qual tesouros temíveis tudo descobrem, tudo bem, ilumina-me e abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, porque Tua é toda glória para todo sempre, ó Pai. Quando nas horas de íntimo desgosto o desalento te invadir a alma e as lágrimas se aflorarem nos olhos, busca-me. Eu sou aquele que sabe sufocar o pranto e estancar as lágrimas. Quando te julgares incompreendido pelos que te circundam e vires que em torno a indiferença recrudesce, acerca-te de mim. Eu sou a luz cujos raios se aclaram a pureza de tuas intenções e a nobreza dos teus sentimentos. Quando se te extinguir o ânimo para arrastar as vicissitudes da vida e te achares na iminência de desfalecer, chama-me. Eu dou a força capaz de remover as pedras dos caminhos e sobrepor-te às adversidades do mundo. Quando inclementes se açoitarem os vendavais da sorte e já não souberes onde reclinar a cabeça, corre para junto de mim. Eu sou o refúgio em cujo seio encontrarás guarida para o teu corpo e tranquilidade para o teu espírito. Quando te faltar a calma nos momentos de maior aflição e te julgares incapaz de conservar a serenidade de espírito, invoca-me. Eu sou a paciência que te faz vencer os transes mais dolorosos e triunfar nas situações mais difíceis. Quando te debateres nos paroxismos da dor e tiveres a alma ulcerada pelos abrolhos dos caminhos, grita por mim. Eu sou o bálsamo que cicatriza as chagas e te ignora os padecimentos. Quando o mundo te iludir com suas promessas falazes e perceberes que já ninguém pode inspirar-te confiança, venha-me. Eu sou a sinceridade que sabe corresponder à fraqueza de tuas atitudes e à excelsitude de teus ideais. Quando a tristeza e a melancolia te povoarem o coração e tudo te causar aborrecimentos, clama por mim. Eu sou a alegria que te insufla um alento novo e te faz conhecer os encantos do teu mundo interior. Quando um a um se fenecerem os ideais mais belos e te sentires no auge do desespero, apela para mim. Eu sou a esperança que te robustece a fé e acalenta os sonhos. Quando a impiedade se recusar a revelar-te as faltas e experimentares a dureza do coração humano, procura-me. Eu sou o perdão que te levanta o ânimo e promove a reabilitação do teu espírito. Quando duvidares de tudo, até de tuas próprias convicções e o ceticismo te avassalar a alma, recorre a mim. Eu sou a crença que te inunda de luz o entendimento e te reabilita para a conquista da felicidade. Quando já não provares a sublimidade de uma afeição sincera e te desiludires dos sentimentos dos teus semelhantes, aproxima-te de mim. Eu sou a resignação que te ensina a olvidar a ingratidão dos homens e a esquecer a incompreensão do mundo. Quando enfim quiseres saber quem sou, pergunta ao riacho que murmura, ao pássaro que canta, à flor que desabrocha, à estrela que cintila, ao moço que espera, ao velho que recorda. Eu sou a dinâmica da vida, a harmonia da natureza. Chame-me amor, o remédio para todos os males que te atormentam o espírito.
Estende-me, pois, tua mão, ó alma, filha da minha alma, e eu te conduzirei numa sequência de êxtases, deslumbramentos, as serenas mansões do infinito, sob a luz brilhante da eternidade. Eu sou o primogênito de Deus, o alfa e o ômega, o começo e o fim, a estrela resplandecente da manhã. Meu Pai e eu somos uma só coisa. Eu sou a luz do mundo, a verdade e a vida. Eu sou o caminho, ninguém vê o meu Pai senão por mim. Antes de ser crucificado, disse, pela minha voz o meu rebanho me reconhecerá. Voltei como havia prometido, para no cumprimento das escrituras, julgar a humanidade e instituir na terra o reino de meu Pai, Senhor Deus, formalizado pela SOUST. A SOUST é a minha nova e única igreja, a formação de um só rebanho e um só pastor. Sou Adão, que reencarnei como Noé, Abraão, Moisés, David, etc. Depois com Jesus e agora com Inri. Inri é meu novo nome. Inri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz. I-N-R-I. Inri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando eu agonizava na cruz, quando cuspia no meu rosto, quando me humilhavam, quando se cumpriam as escrituras. Inri é o nome que custou o preço do sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Até sábado e até sempre, meus filhos. Que a paz seja com todos. Excelente semana a todos e até sábado que vem.